Olá, queridos amigos. Estamos aqui novamente para aquela conversa deliciosa, está no ar mais um papo do bem. Eu sou Aline Mariano, muito, muito, muito feliz hoje, porque nós estamos recebendo aqui um médium que você já deve ter ouvido falar. Se você não ouviu falar ainda, está ouvindo aqui agora, e a gente vai falar de um assunto, um assunto que é para mexer realmente com a nossa reflexão, com os nossos pensamentos. Estamos recebendo aqui nos nossos estúdios o um médium Newton Stuck. Um, um Newton é daqui da região de São José do Rio Preto, Neves Paulista, mas ele já tem aí um, um, um amplo espaço conquistado por meio das suas psicografias, por meio desse trabalho maravilhoso que ele faz e você agora vai ter o privilégio discutá-lo nesses minutos aqui do nosso papo do bem. Vamos lá? Newton, muito obrigada. Obrigado, a gente quer agradecer mãe. imensamente aqui a sua presença, a sua disponibilidade. Nós sabemos que por conta deste mês em especial a gente está lotada, né? Nós estamos gravando aqui no mês de setembro. Essa gravação vai ficar aí para você, vocês, setembro, outubro, novembro, por muito tempo. Mas setembro tem uma razão especial. A gente está falando de um setembro amarelo, é de uma cor diferente. Então o Newton vai vir aqui agora falar conosco sobre um livro. Vamos saber o que é? Pelo Newton. Newton, fala para nós. A gente tem lançamento de livro esse mês, é isso? Tem lançamento. Nós estamos lançando o Acidente da Razão, que é um trabalho de prevenção do suicídio. É mais um livro do Gabriel, é o seu quinto livro né, lançado e esse livro ele vem tratar da questão do acolhimento do suicida no mundo espiritual. Então, aquilo que a gente, que a ideia que a gente tem da falta de consolo, ele vem tratar aqui dentro, na sua ótica, na visão do Gabriel, ele escreve na sua linguagem. Esta que é a visão do Gabriel. É claro que o livro não é a última palavra mas ele vem contribuir para o nosso conhecimento a respeito disso. Acidente da Razão é o nome que nós usamos, o Gabriel usa, para falar do suicídio quando ele é provocado pela obsessão. E o leitor deste livro, ele vai encontrar o que dentro dessa reflexão? A gente, por exemplo, qual a responsabilidade é, do espírito? Qual que, como que a gente coloca esse assunto dentro da visão do Gabriel? para que a gente tenha uma rápida ideia aí do que a gente vai encontrar nessas páginas é tudo é pela nossa consciência né cada um acerta de acordo com aquilo que entende a é quem mais será dado mais será cobrado o Gabriel nos mostra que todos são responsabilidade de acordo com a intenção de cada um então neste livro né, cada um aqueles que partem por orgulho naturalmente no mundo espiritual eles demoram mais para aceitar a ajuda por isso nós temos aquela ideia de que não haja socorro. Muitos pensam que há um sofrimento eterno, um sofrimento perpétuo. Na verdade, o que falta é a aceitação da ajuda que lhe é oferecida. Agora, os outros do acidente da razão, né? Todos partem pela da terra, pela ação das próprias mãos. Alguns de forma voluntária e outros pelo acidente da razão, que é um segundo, a pessoa não programa, ela não planeja, ela não deixa nada escrito, ninguém percebe e é encontrada desencarnada. Eu quero aproveitar, e, e esse assunto é tão pertinente, porque o suicídio, é, a gente conhecia ele pelo suicídio das pessoas adultas. Mas a gente tem encontrado jovens e até crianças partindo. Como que a gente pode encarar tudo isso, Newton? É, o Gabriel trata disso. Na criança, ele não considera. A gente diz assim: partiu pelas próprias mãos, mas não propriamente um suicídio, porque ela não tem a razão. E como ela não tem razão, ela não pode ser responsabilizada por isso. Agora, no adolescente, aí depende, a gente chama de grupo de risco: o que ele está vivendo, a sua sexualidade, a questão da droga, as suas questões afetivas, né? a reincidência já de outras vidas o vício pelo suicídio, que né, o Chico trata muito. Então, cada caso é um caso, o livro mostra bem isso. Cada caso é um caso, não tem uma regra geral. Então, o Gabriel mostra vários casos, porque o livro trata do hospital Lar de Jesus, que é um hospital espiritual que socorre estes irmãos. Então, toda a história, né, que são fatos verídicos, todos os livros do Gabriel, cada caso é real, não tem casos fictícios. Nós conhecemos a família, a família autoriza isso no livro. Ela lê o capítulo. É importantíssimo. Ela lê o capítulo antes de chegar no livro. Sim. Não tem história fictícia. Tudo é autorizado pela família. Então, o familiar, o ente querido, ele sabe que é real, ele comprova. Então, não tem assim, vamos inventar um capítulo, romancear florear. não é real. Tudo que está aqui é real. E quando a gente fala de grupo de risco dentro dessa questão do suicídio, a gente coloca aí os adolescentes. A gente coloca quem mais nós podemos encaixar nesse Bom, grupo? Além das patologias, né, da loucura, além nós temos aqueles que que os filhos, os entes queridos mais próximos partiram para além, que não sabem administrar. Nós temos a questão da droga, da sexualidade. Nós, eu sempre digo assim, às vezes um ente querido nosso vem de casa, encerra um relacionamento, e a pessoa está sofrendo muito, e a gente diz assim, para com isso, isso deixa isso para lá, só o amor cura outro amor, mas não é assim. No livro do Chico, na mensagem Momentos de Ouro, Lesões Afetivas, o Emmanuel explica, claro, que ninguém é capaz de medir o sentimento que está no coração do outro. Por isso que ele diz assim... É, não comece um relacionamento a dois se não tens intenção de manter a continuidade, porque ninguém é capaz de medir o sentimento que tá no coração do outro. Então, tudo aquilo que a gente às vezes não percebe que a pessoa esteja sofrendo é grupo de risco para gente. Então, o olhar tem que ser mais amplo em torno daqueles que estão à nossa volta. Por isso que tem que ter o diálogo, né? Por Exatamente. isso que a gente precisa ter o diálogo, o consolo, o olhar no olho. Esse mês de setembro é um mês que a gente tem que. Ir aproveitar tudo isso a gente vai ver muito amarelo por por aí e toda vez que a gente vê o amarelo o amarelo é para a gente lembrar mesmo existem pessoas passando por situações que nós desconhecemos existem pessoas em situações de sofrimento e a gente precisa de olhar com mais carinho eu quero aproveitar o Newton aqui ele está vindo de um outro livro né um outro livro que fez muito sucesso nossa nova caminhada esse livro trouxe consolo para muitas mães que também sofrem muito, né, Newton? Podemos incluí-las num grupo de risco em relação ao sim, suicídio? a mãe ela está no grupo de risco, né? Porque o filho representa um pedaço da mãe por toda a existência do pai. Então, quando esse ser retorna ao mundo espiritual, nem sempre ela sabe administrar. Mesmo as espíritas nem todas conseguem, porque ela se programou para ser mãe uma existência toda e se vendo sem aquela energia no livro evolução em dois mundos é, tem a última pergunta assim de que a alma se alimenta a resposta é de amor então o cordão umbilical nunca se rompe no laço afetivo a mãe se alimenta do filho psicicamente fluidicamente afetivamente então nem sempre elas conseguem suportar né? tem casos nesse livro a nova caminhada é, das mães que, da botiquinhas Kiss, né, dos jovens que desencarnaram da Boate Kiss, ela tem casos lá que de pai que partiu pelas próprias mãos, não suportando essa situação. Essa dor. Essa dor Sim. imensa. E, e eu quero é, falar também o seguinte, esses livros, é, esses são livros que tem uma editora com nome todo especial, né, Newton? Que é a editora Gabriel Martins. Sim. A casa Gabriel Martins está em Neves Paulista, mas ela tem aí algumas ramificações em toda a região. Aqui é um trabalho muito lindo, mais de 800 famílias sendo atendidas, agora com a editora. Fala um pouquinho da casa para gente. A casa está lá em Neves Paulista. A casa em Neves é, é Rua Paulo Correia Mendes, número 10, Jardim Vivendas. A nossa casa é jovem, tem 14 anos, vai fazer agora, mas a gente se preocupa, eu sempre me preocupei, né? É com a questão social. Eu sempre trabalhei nessa área, que eu acredito que o espiritismo põe luz sobre isso. Não adianta só ler, tem que pôr em prática isso, viver, porque a fome. Eu atendi, conversando com uma senhora aqui em Rio Preto, numa numa localidade assim de bastante sofrimento, e ela me disse assim, ela me chamou de senhor, senhor, eu já desmaiei de fome. Aqui no Brejo Alegre, desmaiar de fome é inconcebível para nós. Uma pessoa e a outra me disse tem noites que a gente abre a Bíblia para ler para ver se a fome passa. Isso é muito real e não é tão longe da nossa casa. E nós Espíritas temos que nos envolver. Né? As editoras Espíritas têm que repartir isso, que era o propósito do início. Hoje, muitas saíram dessa questão da caridade e ficam ainda envolvidas no lucro, no crescimento. Mas nós não podemos, como espíritas, nos afastar daquilo que nós aprendemos com Chico, com Kardec, com Jesus. É um alerta. Nós temos que fazer o bem sempre. É o nosso compromisso com Jesus. É um alerta. Fica esse alerta. Nós, neste momento... É... Pensamos, né? Qual a nossa responsabilidade em relação a tudo isso aqui que nós falamos? Foram minutos rapidíssimos, mas nós tocamos em assuntos importantes, viu? É importante também que você é, entre em contato conosco, por meio das nossas redes sociais, pelos canais que atendemos. Você está vendo aí na tela aí como você faz para encontrar a gente. E você também viu há, há algumas imagens aqui lá da casa, do endereço. Você, essa, essa, esse nosso papo, ele não pode encerrar aqui. Tem que ser um papo meu, um papo seu, um papo de todo mundo. Então você consegue entrar em contato conosco, consegue entrar em contato com o Milton? A gente precisa de falar mais, de nos encontrarmos mais, de amar mais. E essa é a nossa proposta aqui, com esse papo do bem. Newton, muito obrigada. Eu que agradeço. Muito obrigada mesmo, que seja um sucesso. Se você não tinha visto esse livro agora, você já sabe que ele existe. Corre para ler esse e os outros, né? Que o Gabriel está junto aí com o Newton, o Dimas, que é o mentor espiritual da casa, Isso. né? Estão aqui para nos auxiliar. E fique com Deus. Um abraço muito apertado, aquele abraço bem apertado, depois de uma conversa bem gostosa. Continue conosco nos nossos canais, nos nossos programas. E um abraço fraterno. Até o próximo Papo do Bem.